Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal GamerLil Games! No vídeo de hoje voltamos com Assassin's Creed Valhalla e uma informação que talvez seja bem interessante a gente já nos atentar, né? Mas antes de falar qualquer coisa, ritual padrão e pra lá de importante pra nós aqui do canal, meu, já chega arrebentando esse botão do like que não custa nada! Vai lá, meu, clica nele rapidinho e ajude, né, o vídeo a permanecer em alta na plataforma, meu. É muito difícil isso acontecer, mas com a sua ajuda, nada é impossível, não é verdade? Então vai lá rapidinho, tá? Se você ainda não for um inscrito do canal, você sabe que já é muito bem-vindo aqui, mas cara, a família desse lugar é incrível e todo mundo já te espera aqui também juntinho da gente. Então vai lá, se inscreva hoje e ativa o sininho para não perder nada do que nós publicamos aqui e, como eu falei, já fazer parte da família também. Pessoal, seguinte, já é de conhecimento de todo mundo que Assassin's Creed Valhalla foi o jogo da franquia mais bem vendido na história e que já temos até mesmo aí um ano 2 confirmado pela Ubisoft, né, por conta do tamanho do sucesso. Com isso, nós podemos esperar não só uma DLC pós o Cerco de Paris, como também muitas outras, né, vários conteúdos novos lá para 2022 e quem sabe adiante. Não dá pra ter certeza, né? Mas também não dá pra falar que não. Bom, sabendo disso aí, é bem possível, né, que o jogo aborde vários anos da vida de Eivor, não é verdade? Embora não tenha sido mostrado nada do tipo na Ira dos Druidas, é bem capaz que vejamos uma Eivor mais madura nos próximos conteúdos. Eu achei, que nem eu falei pra vocês, eu achei que já nessa primeira DLC da Ira dos Druidas nós veríamos isso no personagem, mas não, a Ubisoft ela não mostrou nenhuma evolução do tempo no personagem, uma idade mais avançada, mas é capaz que nós vejamos isso sim, pessoal. Claro, nada foi confirmado, nada foi dito pela Ubisoft ou dos demais estúdios envolvidos, mas está circulando na internet, né, em sites de games, Instagram e também no Twitter, imagens conceituais oficiais de uma Eivor mais velha, mais madura. Olha só! Cara, eu achei muito legal. Aliás, né, o tempo passa, não é verdade? Eivor sempre, ela ser sempre ali aquela menina jovem pra longa vida que o jogo vai ter, talvez não faça muito sentido. E não seria a primeira vez que a Ubisoft envelheceria os seus personagens de acordo, né, com o tempo e tal, seja em jogos novos ou também em DLCs. Eles já fizeram isso. Se eu não estiver enganado, eu acho que até em Origins acontece isso com o Bayek. Eu posso estar errado, eu não lembro com certeza, mas se eu não tiver enganado, quando a gente começa a DLC dos Ocultos, ele tem até uns pés de galinha nos olhos que no jogo base ele não tinha. Eu sei, né? Tipo, ah, nossa, olha o que o Kalil vai reparar. Mas é coisa que eu reparo, mano. É vício de quem usa muito modo foto no jogo. Bom, como eu falei pra vocês, isso não possui qualquer confirmação, mas de acordo com os desenhos conceituais originais do artista Daniel Atanasoff pro jogo, uma versão da protagonista mais madura, com certeza, no mínimo, foi prevista. Pra ser bem sincero, eu adoraria se a próxima grande expansão de história, né, o Cerco de Paris, já mostrasse aí pra gente uma Eivor mais velha, né, mas caso não seja assim, é bem possível que no ano 2 a gente tenha alguma mudança física do personagem, né, e olhando essa foto, olha só que legal, não só o rosto dela, né, tá menos redondo, tá mais, características padrão, né, da idade, como também a gente vê os cabelos diferentes, o traje padrão, né, do clã do Corvo tem algumas adições também. Meu, achei muito legal. É só especulação por enquanto? Sim, mas eu adoraria que a Ubisoft fizesse isso no percorrer aí do que ainda há de ser mostrado no jogo. Caras,
comenta aqui no vídeo o que vocês acham a respeito, se pra você isso faz diferença, se pra você não faz diferença, tanto faz como tanto fez, né? Você prefere que as marcas, né, do tempo, dos anos vividos pela personagem não sejam refletidas no boneco, ou seria legal demais o jogo mostrar isso em detalhes como a gente tá vendo nessa foto? Sei lá, mano, eu penso por mim assim, seria muito legal se eles mostrassem, né, um ciclo completo de vida da personagem. Claro, agregando também coisas não só, né, no passado, como também no dia moderno. É, Kalil, dia moderno, eu sei, eu quero mesmo, mas enfim. É, eu acho que seria bem legal a gente vê lá, se a gente pegar os três jogos, né, o Assassin's Creed 2, Brotherhood e o Revelation, cara, os três jogos não tem a duração que Valhalla tem, duração que eu quero dizer, tamanho, né, de jogo, em tudo que você pode fazer, em um ano, dois e tudo mais. Então, assim, caberia tranquilamente eles colocarem, da mesma forma que fizeram com o Ezio, eles colocarem na Eivor essas faixas de idade, tá ligado? Mostra aí, numas duas DLC, a personagem um pouco mais velha, como a gente viu, né, nessas imagens, e numa última DLC, sei lá, mano, ela mais idosa, tal, sendo aí uma pessoa... Ah, não sei, cara, tá ligado? Tipo, como funcionou bem com o Ezio, pode funcionar muito bem com outro personagem da franquia também, não sei, não tô comparando Eivor com Ezio, antes que venha a galera do mimimi encher o saco, tá? Não é isso, tá? O que eu quero dizer é que valeria e caberia sim, já que o jogo é o primeiro a ter um ano 2 de vida, cara, e é um jogo extremamente grande, né, já de mundo aberto e tal, pô, caberia tranquilamente eles mostrarem faixas diferentes da vida de Eivor até a sua morte. Por que não? Tempo pra isso? Tem. Conteúdo e espaço? Tem também. Mas, repito, essa é a minha opinião. Comenta aqui a sua pra gente poder debater também, tá? Você acha que vale a pena, não vale? Enfim, aquela coisa toda, tá bom? Sempre lembrando, né, que é importante você comentar de maneira respeitosa, né, interagindo com os coleguinhas aqui de boa. Às vezes vem uns caras aqui, mano, comentam umas coisas, depois não sabe porque é banido, tá ligado? Mano, aqui é lugar de respeito. Aqui é um canal de bem, mano. Então todo mundo pode falar a sua opinião, não tem problema. Só que seja respeitoso com todo mundo e dá certo. Beleza? Galera, é isso aí, eu vou ficando por aqui. Não se esqueçam de dar uma olhadinha lá na nossa loja virtual. Existem vários itens criados para você com muito carinho. Se você gostar, adquira com a gente. O link tá na descrição desse vídeo, tá? Peço para vocês também que sigam o Lil nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, que é o lugar onde eu mais publico sobre videogame, né? Principalmente Assassin's Creed. Lançam uma coisa lá do outro lado do mundo, eu fico sabendo, vou lá, publico pra vocês, retuito os tweets lá da galera de fora. Enfim, você quer tá antenado em Assassin's Creed, vai lá no Twitter, tá? O link tá na descrição também. Quer participar de sorteios exclusivos do canal, onde só acontecem em uma plataforma? É no Instagram, tá? Lá no Instagram a gente faz sorteio, faz parceria. É um local onde você também acaba conhecendo os bastidores do canal. Vai lá! Vai ser um prazer. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!